invadindo o Balneário Camboriú, Speedway Music Park, na temporada 2021, abrindo o seu primeiro evento do ano aqui pela lista Área 47. E o carro da lista Área 43 faz a sua demonstração, tá aqui como carro show e você vai acompanhar tudo isso aí no detalhe. Se liga aí como estão os preparativos dessa tarde de sábado e o evento pega hoje a partir das 20 horas, então fica ligado e vem junto com a gente. Aqui, ó, paleiro. Fala que Chevette é vida, então. Vida de louco. Ah! O que tá acontecendo? O paleiro, paleiro limpando o Chevette, cara. É o pai, moleque. Vai chegar Deus, eu vou brincar lá. Estamos aqui na Área 47, sendo muito bem recebidos, a galera vindo ver o Chevette Godzilla, fotos, o pessoal perguntando, cara, tá um clima muito bacana. E tá a molecadinha aqui, que é o futuro aí da arrancada. Esse aqui é o filho do mano, cara, ô paleiro, mas que carro que você quis ver aqui, cara? Opa, o Chevette, que eu nunca vi ele pessoalmente, já conheci, mas eu queria ver mais Opala, né, mais opaleiro. Filho de opaleiro, mas tá aqui também curtindo o Chevetão Godzilla da 43, manda um abraço aí pra galera da 43. Abraço, galera da 43. Passada, né? Nunca andamos com esse carro aqui em Camboriú, não sabemos que assim, é uma pista com um pouco mais de borracha que a gente andou em Campo Grande, a gente não treinou com o carro depois disso, não sabemos que pressão largar, então vai ser um tiro no escuro, vamos ver o que dá, tomara que o carro já largue legal na primeira. Então é isso aí, passada de reconhecimento para depois fazer aquele ajuste fino com o mestre Teru ali e bora para outra passada para essa galera que vai vir aqui assistir e para você que está assistindo o vídeo aí também, fica ligado então. Algum problema para a galera do Rei da Rua, o Sadia, o vigésimo colocado, o Christopher Cadu Moreira, campeão da dianteira Turbo B. Você que prepara. Perfeito. Godzilla, campeão do Armageddon. Detalhe, traseira. Você que prepara. Como é que o Cadu está se sentindo? Ah, cara, a gente tá trabalhando bastante. Os resultados apareceram aí com o carro. Vamos em frente. E agora? Tá um pouco nervoso também como preparador nessa pista, sabe que Balneário tem as suas peculiaridades, mas a gente sabe que tem uma frenagem bacana, nova. E a gente sabe que esse carro não sai. Tem mais borracha que Londrina e muito mais borracha que Campo Grande. Muda o setup. A gente veio com o mesmo setup do Armageddon, tá? Vamos ver se o carro não desliga aqui na largada, né? Porque aqui tem muito mais gripe. Se não desligar, vai pinar. Um detalhe, eu falei com o Cadu antes, e mais ou menos a gente sabe que nas listas a gente não fala em parcial, correto? Mas a gente sabe o que fez em Campo Grande. Baixa, né? Baixa. Tem que baixar. Vamos ver se a gente não vai ter que mexer em setup de suspensão para o carro grudar menos, né? Tipo, soltar um pouco a traseira ali para poder ajustar e conseguir sair. Do campeão do Armagedon, vindo diretamente de Londrina, Carlos Eduardo Moreira, tricampeão paranaense na dianteira Turbo B. Campeão do Velopark de dianteira Turbo B, mas ele é campeão do Armagedon, ele é o rei das listas do Brasil. Ele faturou R$30 mil em dinheiro. Vamos então com o Cadu Moreira. Esse é Cadu Moreira. Vamos lá. Inclusive até o olibar do Cadu Moreira, Reginha, ela é diferente. É um olibar só com uma roda só. Dando rolê aqui pelo Altado, conhecidão aqui da lista 43. Viver o Gold, né? Ah, acompanhar o Godzilla, né, velho? Tava aquela acelerado, o Cadu tá lá na pista, lá, na linha de chegada. E ele falou que você já tava aqui na viagem, falou, vou esperar que eu quero ver o Godzilla andar. Podia perder a oportunidade, né, velho? Bacana demais. É isso aí, Diegão. É nóis. Grande abraço. Tamo junto aí, galera. Que coisa linda. Curtiram o Chevetão da lista 43? Somos fã de Chevette aí, né, filho? Eu também tenho um Chevetão, né? Tenho um Chevetão 93DL, tô preparando pra ele. Quando tiver 18 pode andar, né, filho? Um abraço, 43. Então, eles vão tirar o chumbo que eu tenho no carro. Aí o chumbo acabou na hora de tirar, pressionando meu dedo. Nossa, que a unha saiu, sangrou. Aí vamos andar assim mesmo, bora. Ah, que dor! Cadu, seguinte, você foi pra pista a primeira vez, acerto do carro, como é que foi? E agora o que precisou ser feito pra você ir pra essa segunda largada? A gente tá acostumado a andar numa pista sem nada de borracha, aqui tem um pouco de borracha, então a gente na hora que largou o carro apagou, né, apagou de quase desligar. Pra essa segunda passada agora a gente subiu quase 1 kg do two-step e tirou o chumbo que a gente usava, vamos rezar pra largar agora, né? Se não largar agora, ferrou. Mas vamos rezar que vai largar assim. Será que vai ter uma próxima passada ainda ou como é que tá a programação da noite aí? Ah, tudo depende, a gente veio aqui para uma apresentação, a gente não quer saber de tempo, não quer nada. Mas pelo menos uma passada bacana a gente tem que dar hoje. Vamos tentar agora. Então é isso aí, boa sorte mais uma vez, a gente vai estar acompanhando, você vai ficar de olho aí nos detalhes dessa passada do Chevetão Godzilla aqui na Área 47. Grande Fábio Toledo, lá de Guarapuava, mano, esse é fera. Vai ligando, tá ficando bonito, vai ligando, aí no final também, aqui embaixo também, liga aí, liga aí, liga aí, mexe no paddock, vai, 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 liga mais, todo mundo, vai ligando aí, liga, tem gente que tá ligando aí, liga, vai ficar bonito, caraca, que lindo tá ficando, aí no final, aqui ó, liga aqui embaixo, olha que lance louco, filma aí, mano. Filma aí, olha que lance maluco! Isso é Área 43! Aqui quem manda é 47! Não é 43, Cadu! Tu respeita essa casa aqui, irmão! Mas nós temos que respeitar o campeão do Armageddon. Senhoras e senhores, bota a música do Cadu aí! Bota Cadu Moreira! Pablo Vittar! Ah, não é Pablo Vittar? Não, né? Bota Tijuana aí, rapaz! Carlos e Dona. Cadu, Cadu, olha o Ronaldo aqui, ó. Tá dando risada de ti, Cadu. Ele que tem vários títulos pela categoria dianteiro turbo bem, que é uma das categorias mais difíceis da arrancada brasileira. Usa com pneu radial, carros aí que chegam a seus 950 cavalos. Peso mínimo dessa categoria é 980 quilos. Ele que já andou na casa dos 6,4 segundos. É campeão em várias pistas do Brasil, recordista em várias pistas, e no ano passado ele estreou oficialmente na lista Área 43 como organizador, um dos mentores do Armageddon, fundador do Armageddon, um dos criadores das listas do Brasil, e ele teve a honra de levantar e subir no lugar mais alto do pódio em Campo Grande em 2020 com a pandemia, com esse carro, o Godzilla, preparado pelo mestre André Teru. Agora vamos com o campeão do Armageddon, um dos criadores da espetacular montado pelo mestre Teru lá de Cambé. Teru que é um dos grandes preparadores do Brasil. Vamos lá, de olho no Cadu. 43, senhoras e senhores. Acabou de sair do carro aqui, fez a segunda passada, saiu do chão ali agora as rodas dianteiras do Chevette, levantou, a galera vibrou, só que cara, mostra o dedo aí. Sangrando aqui. O que aconteceu aí, meu jovem? Na passada anterior o carro apagou e a gente estava com chumbo, que a gente está acostumado a andar na pista sem cola, sem borracha nenhuma, e aqui tem muita borracha, não tem cola. E o chumbo, o carro estava apagando, então a gente tirou o chumbo e subiu o two-step. Na hora de tirar o chumbo ali, eu fui meio juvenil e o chumbo de 100 kg ali caiu no dedão. Arrancou unha, aí deu pra andar. É isso aí, o cara foi ali, os paramédicos atenderam, fez uma bandagem ali, morrendo de dor, o dedão no two-step, cara, mas... Balançou um monte, eu fui até andando. Mas o pulo tem 15 anos. Deixa eu trocar o dedo aqui, esse dedo tá meio zoado. Segue lá as redes sociais da Área 43, eles já são famosos. Já foi combinado, eu falo hoje, né? Sim. Que carro é? É um RT7. RT7, vou já fazer tudo que dá para o load. Depois você tira uma foto comigo. O negócio é o seguinte, vou perguntar pro Cadu, a gente tá andando, cara, tá sendo muito bem recebido aqui pelo pessoal da Área 47, toda a equipe tá sendo reconhecida aqui, cara, mas o atual campeão do Armageddon e o Chevette tá fazendo sucesso. Cadu, fala pra galera que tá acompanhando aí, quantos abraços, quantas fotos você já tirou hoje, cara? É bem bacana o carinho do pessoal aqui da Área 47, a gente fica muito feliz de ser muito bem recebido assim, tomara que a gente tenha outras oportunidades de vir aqui de novo. Mas agradeço aí todo o carinho de todo mundo. Mas foi o que, cara? Umas 40, 50 fotos já hoje aí? Foi mais, aí sim. E aí agora vem ele. É o Godzilla da Área 43. Vai ter aí uma novidade, né, Cadu Moreira? Uma novidade. Mais uma novidade. Mais uma novidade. Ok, vamos lá. Monstro, diferente de quem ganhou. Que vença ou melhor. Eu tenho certeza que os dois vão parar no final. Isso é verdade. Vou aqui no computador olhar. Vou ter que saber. Caralho, velho. É de arrepiar. Que passada linda do Cadu Moreira. Terrorizando o Balneário Camboriú com seu Chevette Godzilla. Aqui quem manda é 47! Rapaz do céu, mas 43 fez bonito hoje aqui também. Espetacular, Cadu Moreira. Diga aí, Ranier. Mas quem manda aqui, Ranier? Quem manda aqui é 47, mas tem que respeitar 43. Pode abraçar. É bem de frente. Fogo. Olha que tiro. Ele levantou agora mais fã. Saiu reto. Então tá aqui, encerrando a participação nesse evento que foi incrível. Cadu Moreira, Chevette Godzilla, fez bonito, levantou a galera, e não só a galera, mas levantou a frente do carro, saiu do chão de novo. Fala aí como foi essa última passada. Não, show de bola, o evento top demais, como sempre. Aí o público, cara, uma recepção que eu nunca tive na vida. A galera veio pra ver o Chevetão mesmo, a gente conseguiu erguer um pouquinho a frente ali. A gente tava com medo de erguer demais esse carro, acabou baixando um pouquinho de bar, mas ele ergueu e, cara, parcial animal. Cara, satisfação de estar aqui na lista Área 47, como o Cadu disse, muito bem recebidos. Então, galera, fica ligado, se inscreve no canal, ativa as notificações aí, acelera o dedo no like, meu amigo, e não perde nada. Fica ligado e até o próximo vídeo. Valeu!